Seja bem-vindo ao Devocional Intimidade. Nesta manhã nós vamos juntos adorar ao Senhor, consagrar o nosso dia, entender um pouquinho mais da palavra viva de Deus para cada um de nós. E eu tenho comigo aqui essa manhã cantor, pregador, locutor, nós estávamos falando aqui, né, vários hoje, né? Alex Oliveira, bom dia, meu querido. Bom dia, Mônica, bom dia, telespectadores da TV MCA, do programa Devocional Intimidade. Isso. Obrigado pelo convite, é uma honra estar aqui com vocês. Um prazer muito grande, acompanhado pelo Jonatas, né? Que vai estar adorando aqui, tocando nessa manhã. Alex, eu estive contigo, né, dias atrás aí lá na rádio, tive o prazer de te conhecer. E é muito bom quando a gente pode conversar com pessoas de Deus, pessoas que estão posicionadas no propósito de Deus. Você tem uma história de fé com o Senhor, né? Como é que você conheceu o Senhor? Como é que se desenvolveu essa história? O seu testemunho, Alex. Então, Mônica, eu tenho o privilégio e a graça de Deus de ter alguns CDs gravados e também, durante muito tempo, relutei com essa chamada que Deus tinha na minha vida para também ministrar a palavra de Deus. Mas o meu testemunho eu sempre conto por onde eu passo, na realidade tenho um propósito com Deus. Quando eu chego pela primeira vez em uma igreja, eu sempre conto o meu testemunho porque é muito interessante o que Deus fez na minha vida. Resumidamente, eu fui uma criança que cresceu dentro de uma igreja evangélica, mas na realidade não com os meus pais. A minha mãe, por incrível que pareça, eu vi ela duas vezes na minha vida. E quando eu tinha 5 anos de idade, um tio do meu pai, que carinhosamente eu chamo ele de tio, passa lá em frente de casa e pede para que o meu pai libere eu para que ficasse morando alguns meses com ele num sítio que ele tinha, lá em Foz do Iguaçu. E ali com o meu tio, então, eu pude aprender da palavra de Deus. E eu conto no meu testemunho que meu pai tinha instabilidade em duas coisas na vida dele. A primeira era emprego e a segunda era casamento, porque o meu pai era um homem alcoólatra, ele bebia muito. Nessa história, quando meu tio passou lá em casa, já era a quinta mãe que eu tinha tido até aquela idade, com 5 anos de idade. E eu fui então para a casa do meu tio. E o meu tio era evangélico, é até hoje, graças a Deus, e me levou à igreja. Eu aprendi da palavra de Deus com ele, aprendi muita coisa que hoje eu sou, essa que é a verdade, que as crianças tendem a copiar muito o que vê dentro de casa, né? E graças a Deus eu vi muitas coisas boas. Deus zelou por você, né? E te levou por causa do propósito que Deus tinha, posteriormente na sua vida, né? Eu sempre digo que na nossa vida tudo nós temos que entender o propósito de Deus, né? Sim. Não tenho, bem pelo contrário, meu pai já faleceu, a minha mãe ainda é viva, de vez em quando a gente faz contato. Mas eu agradeço a Deus por tudo isso ter acontecido, porque foi a permissão dele para que eu aprendesse da sua palavra. Só que com 14 anos de idade, eu morando no sítio do meu tio, trabalhando, indo na igreja, com 14 anos de idade, eu quis ter as minhas experiências, vamos supor assim. A princípio seria profissional, né? Porque sítio, em Foz do Iguaçu, a gente chegava lá, ia para o colégio estudar, voltava e ficava no sítio o dia todo. E eu tive, então, a necessidade de ter minhas experiências profissionais. E o primeiro ambiente de trabalho que eu tive foi uma lanchonete. E aí, foi engraçada essa experiência, que eu nunca tinha experimentado nenhuma bebida alcoólica até aquele momento. E um dia, então, quem já foi para Foz do Iguaçu sabe que no verão é muito quente lá. E os clientes tomavam aquela cerveja, aquela bebida alcoólica, assim, com muito gosto. E um dia me surgiu a necessidade, a curiosidade de experimentar aquilo ali também. Sim. Que para mim, até então, era uma coisa muito desconhecida, né? Distante. Quando eu tive a minha primeira experiência com uma cerveja, foi a coisa mais horrível da minha vida. Quando eu dei o primeiro gole, eu disse, meu Deus, como é que alguém pode tomar uma coisa tão amarga? Porque vamos e venhamos, a cerveja é amarga. Exatamente. Só que aí eu tive uma ideia. Já que a cerveja é amarga e está ruim para você tomar, adoça esse negócio. E eu, trabalhando numa lanchonete, eu virei um pote de açúcar dentro de uma latinha de cerveja. E foi espuma para tudo que é lado. Uma experiência assim extraordinária, não faça isso em casa, por favor. Tá? E eu então
chacoalhei e tomei o meu primeiro gole de bebida alcoólica na vida, uma cerveja adocicada. Para resumir, um ano depois eu já estava um verdadeiro alcoólatra. Até porque já vinha na tua raiz geracional, exatamente, né? E Satanás, de alguma forma, ele vetar o propósito de Deus na sua vida. É aquilo que eu disse no começo, né? As crianças tendem a copiar aquilo que eles, exatamente, viram dentro de casa. E principalmente o menino, né? Com a figura do pai. Dos 5 anos em diante, eu tive um exemplo cristão, mas até então, quem pensa que a criança não está observando, observe, bem pelo contrário, observe. Eu lembro muito bem do meu pai chegando embriagado em casa, eu lembro muito bem do meu pai brigando, até com 5 anos de idade. E aí, então, essa foi minha primeira experiência. Mais um ano depois, eu já estava um verdadeiro alcoólatra. Eu fazia competição em bares com os meus amigos, com copos enormes, aqueles copos que toma água, eu tomava cachaça dentro daqueles copos e competia para ver quem ia ficar. De um golinho adocicado se tornou... Exatamente, né, é isso que eu sempre digo para os jovens que estão nos assistindo agora. O inimigo de nossa alma, sempre o primeiro gole, a primeira pitada, o primeiro trago... Só para experimentar, é, né? Sempre mas adocicado. Mas depois vem toda a escravidão, né? É, exatamente, sempre adocicado. Você não precisa comprar o primeiro, a primeira carreira de cocaína. Alguém te oferece. Exatamente. O primeiro gole de bebida, ele te dá uma ideia de você adocicar e ficar legal. E assim vai, sucessivamente. O primeiro gole, a primeira experiência é sempre adocicada. Verdade. Só que o que vem depois é triste. Então, com menos de um ano, eu já era um verdadeiro alcoólatra. Eu já estava consumindo drogas também. Só que a misericórdia do Senhor foi tão grande que uns amigos meus vieram para Itajaí. Eu nunca tinha ouvido falar de Itajaí. Para vender redes, para ser vendedor ambulante. Eu cheguei em Itajaí, então, para ser um vendedor ambulante. Ao chegar em Itajaí, poucos meses depois, eu fui, por providência divina, morar ao lado de uma igreja evangélica. Nessa igreja evangélica, eu tive uma experiência muito forte que mudou a minha vida. Naquele primeiro culto que eu estava na igreja, de saudosa memória, presbítero irmão José Rosa era o dirigente daquela igreja, ele assume o púlpito da igreja e, cheio do Espírito Santo de Deus, disse: olha, Deus manda te dizer, jovem, pediu para que eu ficasse em pé. E eu, até aquele momento, tudo que tinha acontecido no culto parece que foi encomendado exclusivamente para mim. Aqueles dias que Deus prepara, né, Alex? E aí ele pediu para que eu me colocasse em pé, fiquei em pé, e disse: olha, Deus manda te dizer, jovem, sem me conhecer, inspirado por Deus, ele falou: foi Deus que te trouxe para essa cidade. Nessa cidade Ele vai te levantar. O teu nome vai ser conhecido. Não somente nessa cidade, como em outras cidades, em outros estados e até em outros países. Vão ouvir falar do que eu vou fazer na tua vida e vão ouvir falar no teu nome. Tremendo, né, Alex? Então, Deus até aquele momento, te transformou, Mônica, né? Imagina até aquele momento uma pessoa que eu já tinha passado fome. O diabo já tinha feito eu não ter dinheiro para comprar cigarro, para comprar bebida. E eu ia na frente dos bares pegar chepinhas de cigarros que eu não sei quem tinha fumado. É que é o estágio da escravidão, né? Exatamente. Mas Deus veio com mão forte, te resgatou, né? Imagina só Deus dizer: olha, eu vou te levantar, o teu nome vai ser conhecido. Aquilo foi muito estranho, mas eu aceitei e tomei posse daquilo. Sim. Que e bênção, hoje, graças Alex. A Deus, essas promessas têm se cumprido. E hoje você já está com 3 CDs gravados. 3 CDs gravados, né? Já fui em muitos lugares, levar a palavra, louvar. Você e é locutor da locutor Rádio 106. Locutor da Rádio 106 FM, né? Pela misericórdia do Senhor, sou gerente lá também. Que legal. Então, assim, ó, hoje o programa que eu apresento diariamente das 9h30 às 11 da manhã, estou falando para quase 40 municípios pelo rádio. Ou seja, a promessa se cumpriu. Se cumpriu, né, na Alex? Íntegra. Se cumpriu e está se cumprindo, tá, né? Está se cumprindo. Fui apresentador de um programa de uma TV local aqui também, durante um ano, um programa de televisão. Então, a promessa de Deus tem se cumprido e eu tenho certeza, sim, Mônica, que você sabe muito bem disso. Você também tem promessas de Deus. As promessas de Deus se cumprem. E Deus vem, faz outras promessas. Exatamente. E Ele sempre vai renovando suas promessas. Maravilhoso. Então, eu tenho certeza que muita coisa ainda está por acontecer. Mas eu posso dizer que até aqui Deus tem sido fiel. Amém. Então, vamos adorar o Senhor nessa manhã, Alex? Vamos que lá, que a gente vai cantar? Do qual CD é? É o primeiro CD. Essa canção teve... Eu tenho uma experiência muito forte. No processo de gravação do CD, eu pedi para que Ele falasse comigo e me desse composições. Sim.
E Deus me presenteou com essa linda canção um dia que eu estava indo para Pontal do Paraná, não, São José Batista, não, apaga tudo, vamos lá de novo. Eu estava indo para o Paraná, sim, uma viagem de moto, e Deus falou comigo e me deu, presenteou essa canção. Então vamos ouvir, vamos adorar o Senhor juntos nessa manhã. Ela começa com uma oração que diz assim: meu Deus e meu Pai, mais uma vez estou em Sua presença. E antes de qualquer coisa, eu quero Te agradecer. Agradecer por tudo que fizeste em minha vida. Pelas vitórias, livramentos e provações. Tu sabes, Senhor, que não tem sido fácil. Mas tenho a plena convicção, segundo a Tua palavra, que só provas a quem Tu amas. Obrigado, Deus. Obrigado por me amar, por me perdoar. Quantas vezes nós pecamos? Entristecemos o Teu Espírito Santo mesmo não intencionados. Fazemos aquilo que não queremos, e o que queremos acabamos por não fazer. Mas uma coisa eu Te peço: se possível, arranque a minha vida, mas não retires o Teu Espírito Santo de dentro de mim. Senhor, há momentos em que nos encontramos em desespero. Olhamos de um lado para o outro, não enxergamos uma porta de saída. É nesses momentos que passamos a ouvir uma voz, mansa e suave, nos dizendo exatamente assim: eu sou Teu Deus, mais uma vez Te digo, filho, eu sou Teu Deus. Sempre estou contigo, nunca Te deixei. Podes me clamar, pois sempre Te ouvirei e Te atenderei. Eu sou Teu Deus, mais uma vez Te digo, filho, eu sou Teu Deus. Perante o mar da vida, rastros eu deixei. Pensaste, Deus, estou sozinho, mas saibas, filho, com carinho, em meus braços eu Te carreguei.